E aí galera, prazer, eu sou o Gesso e hoje eu vou comentar sobre o aclamado, o adorado, a beldade Pocophone F1. Esse é um aparelho que ainda hoje é muito falado, porque querendo ou não, depois desse hype todo do Pocophone, ele já é considerado um aparelho nacional, porque vende em todo lugar, praticamente aqui no Brasil. Claro, tem locais mais caros, mas hoje, por exemplo, você já pode comprar ele na Amazon e sai na faixa de 1.600 e alguma coisa, e é um preço extremamente competitivo. A gente tem aí o próprio Moto G7, que eu tô testando aqui, inclusive, foi lançado por R$1.799, se eu não me engano, né? E, pô, a gente compara, já pode até comparar com o mercado nacional. Aí o pessoal fala, ah, mas não tem assistência técnica. Cara, tem, velho. Você pode falar que não tem, mas tem. Você, por exemplo, se você quebrar a tela de um aparelho desse, né? Você compra no Mercado Livre e manda alguém instalar e cobra R$30 pra instalar. Olha aí como... É literalmente... A assistência é isso, né? Praticamente só quando você quebra a tela de algum aparelho. Detalhe, nesses aparelhos assim, né? Você gasta uns R$200 pra trocar a tela, praticamente juntando todos os custos, né? Mas mudando de assunto, né? Nossa, eu cheguei até no assunto de assistência. Mas assim, o que acontece? O Pocophone F1, ele vale a pena em 2019? E eu já trago pra vocês informações a respeito de, por exemplo, o Redmi Note 7, que eu tô testando, Mi 8 Lite, vários aparelhos do mercado. Eu vou comparar todos eles pra gente chegar a um embasamento final. Se o Pocophone realmente... de fato ainda vale no ano de 2019. Já deixa um like aí no vídeo, inscreva-se no canal caso seja de novo. A gente tá no novo cenário, então aproveita, já comenta se você tá curtindo, o áudio tá legal, a câmera, o cenário. Então a gente vai se acostumando aí e vocês vão me ajudando nessa questão. Agora, já vou informar pra vocês, se você quiser comprar o Pocophone através desse vídeo, vou deixar o primeiro link aqui na descrição, que é lá da Amazon. Você ainda pode parcelar em 10 vezes sem juros, lá é bem legal pra isso. E é na Amazon, né, pô? Se qualquer problema acontecer, eles reembolsam você. Pô, é a Amazon, ele já tá no Brasil, não tem nada de taxa, só a taxa do frete, né, dos correios, que deve ser, sei lá, uns 50 a 100 reais, depende da sua região, mas eu vou deixar o link aí na descrição. Mas calma aí, quer saber sobre o Pocophone? Você não conhece? Todos seus amigos falam. Inclusive, se você tem um Pocophone e tem aquele seu amigo que não conhece, manda esse vídeo pra ele. O Pocophone, ele pegou essa família inteira pelo fato de, poxa, cara, ele lá fora custa em média R$1.100. Cara, é um preço que a gente sonha em pagar um dia, mas já no Brasil já é um sonho que a gente consegue pagar nele. Sim, eu confirmo isso pra vocês. Por quê? O Pocophone hoje, ele é equiparado, como eu falei, ao Moto G7, né, Plus. E não tem nem o que comparar em relação à câmera e a processador. Primeiro que o Pocophone F1, ele ganhou seu destaque pelo simples fato dele custar barato e por ele ter um chipset avançado, que é o Snapdragon 845, que possui apenas 10 nanômetros, conversa muito rápido entre os seus microcondutores, porque são poucos nanômetros, e ele se torna um hardware bem potente por conta disso. Beleza, mas e o resto? As câmeras? Ele é... Vamos dizer assim, ele é um topo de linha de hardware, mas no resto ele é um intermediário, acho que nem premium, porque a sua carcaça inteira é de plástico, as suas câmeras são boas, mas por exemplo, não é a mesma coisa de um Xiaomi Mi 8, porém que como eu já fiz um vídeo aqui no canal colocando o aplicativo Google Câmera, o aparelho fica sensacional. Pô, já comparei o iPhone XR, né? Mas por exemplo também, eu tenho aqui o Mi Mix 3, ó, você tá ouvindo a opinião de quem testa todos esses aparelhos diariamente praticamente. E assim, eu tenho o Mi Mix 3 e o que eu percebi foi o seguinte: no Pocophone, o aplicativo do Google Câmera, ele demora um pouco para processar as fotos após ser tirada. No Mi Mix 3, a gente tira a foto já instantâneo, já fica ali processada. Eu acho isso legal, né? Mesmo ambos os aparelhos possuírem o mesmo hardware, né? O Mi Mix 3 está mais bem otimizado. Deve ser o próprio aplicativo Google Câmera, né? Porque é um aplicativo de terceiro. E assim, a vantagem do Pocophone em cima de qualquer outro aparelho na mesma faixa de preço é ele ter o Snapdragon 845. Porque com esse processador eu posso rodar PUBG no máximo, do Blast do máximo de todos. Eu posso instalar o Google Câmera, porque ele tem a mesma arquitetura do Google Pixel, né? Se eu não me engano, 3XL, que assim, vazou ali a base de dados do aplicativo e a galera começou a customizar e colocar em vários aparelhos e eram compatíveis com a mesma arquitetura. E o Pocophone é, porque ele tem o chipset top de linha, né? Que é o 845. Agora, se você pegar um Google Câmera e tentar colocar aí em algum outro aparelho, como o Redmi Note 7, o Moto G7 Plus, né? Que eu tenho aqui também, não dá. Eu vou até deixar uns comparativos aí pra vocês das três câmeras que eu tô testando, né? Porque você pode estar na dúvida entre esses aparelhos: o Redmi Note 7, Moto G7 Plus e o Pocophone. Vou deixar as três fotos para vocês verem como o Pocophone se sai na frente. E a vantagem desses aparelhos, principalmente do Pocophone, por ter o Google Câmera, é em ambientes pouco iluminados. O aplicativo de câmera do Google faz exatamente isso. Ele entende o ambiente, a profundidade da imagem, toda aquela parte dinâmica da foto, e ele vai fazer uma foto boa, com uma boa luz,
com uma boa nitidez, o foco vai ficar legal. E essa é a vantagem do Pocophone por ter o Google Camera e o Snapdragon 845, que é o chipset, segundo chipset mais top. Tem o Xiaomi 9 agora, mas uma coisa que eu digo para vocês é a seguinte: o Pocophone, o que deixa ele top ainda no momento, é o seu sistema, que é otimizado com a Poco Launcher. E todo o seu... Assim, o que acontece? O Pocophone, ele foi otimizado para ser o aparelho mais rápido do momento, né? Ele quase ainda é o mais rápido do momento. Se eu não me engano, ele tá perdendo pro Xiaomi Mi 9. Mas por que que ele é tão top assim? Ele tem a Poco Launcher e todo o seu sistema é otimizado para não pensar em relação a ter transições entre aplicativos e essas coisas. Quando você abre um aplicativo, é instantâneo, ele só boom, abre. Qualquer outro aparelho, quando você vai abrir um aplicativo e outro, ele tem um pensamento, que no caso é a transição. Ou seja, o Pocophone, ele retira transições para ele abrir as coisas mais rápido. Então, se você usar hoje qualquer aparelho, você vai ver que o Pocophone é mais apto por conta disso. Claro, dá para você tirar a transição do seu aparelho para ele ficar mais apto? Dá, mas no Pocophone isso já vem de fábrica. Aí você tem que fazer o contrário, no caso, se você quiser colocar transição no Pocophone, né? Porque ele já não tem. Você muda de um aplicativo para outro e ele já abre, bem rapidão. Isso é uma vantagem legal do Pocophone. Fora o seu desbloqueio de tela, que é absurdo. Ó, tá aqui, olhei e já desbloqueou. É absurdo isso também. Todo mundo que vê, poxa, desbloqueou mesmo? Às vezes não precisa nem ver a tela de bloqueio quando o aparelho já tá virado para você, né? Ó, assim que eu ativo, ele já desbloqueia. Ó, nem vi a tela de bloqueio, literalmente. E o Pocophone hoje é um dos aparelhos que eu mais gosto, porque também ele tem uma bateria boa, né? Ele tem o Quick Charge 3.0, se eu não me engano, e é compatível com carregamento rápido, ainda mais com bateria de 4.000 mAh. Você carrega o aparelho e dura sim um dia inteiro, cara. A única desvantagem que eu acho do Pocophone, né, é a sua tela, que não é uma tela... Como eu falei pra vocês, ele tem um hardware top de linha, mas o conjunto inteiro total é de aparelho intermediário e nem é intermediário premium. A sua construção é de aparelho intermediário, né, de plástico ali total. Ele tem ainda a vantagem de ter som estéreo, né, é um som legal que dá pra gente ouvir bem, né, não distorce tanto. Poderia ser mais potente, mas é um som ok que qualquer pessoa não vai achar ruim. Além dele ter entrada para fone de ouvido, que foi uma das coisas que fez com que ele bombasse mais até do que o próprio Xiaomi Mi 8, vê aí o hype, pega o Mi 8 e pega o Pocophone para você ver como o Pocophone ainda tá mais bombado do que o próprio Mi 8, né? Muita gente... Aqui, por exemplo, o gosto do brasileiro. Eu vou querer um Pocophone por quê? Porque eu passo o dia inteiro fora de casa e quero uma bateria boa. Essa é a vantagem, né? E principalmente porque muita gente quer economizar grana. Então, se eu vou ter uma bateria melhor, praticamente quase as mesmas câmeras. A tela do Mi 8 é melhor, isso é óbvio, né? Porque é a AMOLED. Mas se a gente vê o preço e a bateria, por gostinho brasileiro, a galera vai optar mais pelo Pocophone. E eu digo isso pra vocês por experiência própria, né? Já testei ambos os aparelhos. Assim, em todos os aparelhos da Xiaomi que eu testei ultimamente, tirando o Mi Max 3, que aquilo ali é um monstro de 5.000 mAh, o Pocophone é um dos melhores, se não melhor, em bateria. Por quê? Porque ele tem um Snapdragon 845, que otimiza bem ali as tarefas, com 4.000 mAh de bateria, e aí dá uma fusão legal. É Snapdragon 845, mas bateria de 4.000 mAh. Aí dá uma fusão legal e torna um aparelho bem econômico e simplesmente muito custo-benefício. Não dá para você comparar ele com o Moto G7 Plus, porque ele dá pau fácil. E é simples o fato, né? A única desvantagem, como eu falo para vocês, é que ele tem a carcaça de aparelho intermediário e a tela dele é de aparelho intermediário também. A tela dele, por exemplo, ela tem proteção Gorilla Glass, mas não é uma tela tão brilhosa como outros aparelhos, como o próprio Xiaomi Mi 8, como eu já falei, Galaxy S8. Eu falei do Galaxy S8 uma vez em vídeo para vocês, né? Que ele estava custando aí em média R$1.900 e ele certamente seria um aparelho melhor por ter umas opções mais bacanas. Mas por R$1.600, cara, esse aparelho tá incrível. Por R$1.600 lá na Amazon que eu vi. Vou deixar na descrição película para ele, né, de vidro, e o Pocophone também lá na Amazon, que tá bem barato. Eu recomendo sim esse aparelho de 2019 por todo o seu custo-benefício. E cara, acho que ele ainda daqui pro final do ano não vai ter aparelho que bata ele, não. Claro, vai lançar o Pocophone F2, mas eu me refiro é chegar no mercado nacional, entrar nas revendas dessas lojas, ele vai vir, cara. Então não adianta você querer esperar o Pocophone F2, não, porque o Pocophone F1 ainda é o melhor custo-benefício praticamente nessa faixa de preço, principalmente de 2019, né? Eu já posso quase dizer isso, porque vocês sabem, o próprio Redmi Note 7, né, não é melhor que o Pocophone, né, ele tem umas vantagens ali que em breve eu faço um comparativo, mas ele tá custando em média R$1.800, R$1.700, e por esse preço é melhor pegar um Pocophone, sem sombra alguma de dúvidas. Claro, se você quiser um design mais avantajado, mais bacana, o próprio Mi 8 Lite ou o Redmi Note 7 vai dar conta disso. E esse foi o meu vídeo, espero que tenham curtido. O Pocophone é a verdade, é a vida, meu Deus do céu, sempre... Nossa, é uma zoeira infinita nos comentários.
Mas é verdade, né? Não é querendo babar ovo de nada, mas é raciocínio lógico. Se você pega um aparelho desse e testa, cara, ele é top. Simplesmente isso que eu tenho para dizer para vocês. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Adeus, tchau. Ah, Gerson agora é Pocophone. Gerson não sei o que é Pocophone. Cara, testa o Pocophone e depois comenta aqui o que você achou. Ah, a tela é ruim. A tela não é ruim, né? Vamos dizer assim, é uma tela mediana. Mas deixe. Cara, esse é o primeiro deixe. Celular aqui no estúdio novo, velho. Pô, Frank Castle tá aqui. Esse homem derrotaria o Thanos com uma pistola, meu irmão. Você não tá ligado? Isso aqui é o Gavião Arqueiro da Marvel, só que com arma. Gavião Armeiro. Deixa o seu like, a Marvel vai me copiar, velho. Tô ligado, meu irmão.